Fatos interessantes e surpreendentes sobre vacas. O leite é um produto que está em muitos produtos lácteos, como queijo e iogurte. É proveniente de vacas leiteiras. Que são raças específicas que foram criadas por sua capacidade de produzir grandes quantidades de leite para consumo humano. Para que as vacas produzam leite, elas devem ser contínuas fecundadas. Você sabia? As vacas têm um campo visual de 330 graus. Quase uma visão geral. Elas podem ver as cores amarelo, verde e azul. Enquanto o vermelho, elas têm dificuldades. A idade de uma vaca pode ser determinada olhando seus dentes e olhando o número de anéis em seus chifres para concluir sobre a idade. As vacas não precisam de dormir muito. Por dia, elas dormem apenas cerca de 30 minutos de sono profundo, que é dividido em 6 a 10 períodos curtos. As vacas têm um forte olfato. Elas podem perceber cheiros a uma distância de até 10 quilômetros. Em comparação com a audição dos humanos, a capacidade auditiva das vacas é melhor nas faixas de frequências profundas e altas. Está gostando deste vídeo? Clique agora mesmo no like. Iremos ficar muito felizes por saber que você gostou. As vacas estão se movimentando constantemente durante o pastejo e pode percorrer até 13 km por dia. As vacas são animais muito sociáveis. E formam amizades íntimas com outros animais em seu rebanho. Lamber um ao outro reforça as relações entre os animais e tem um efeito relaxante.
As vacas bebem diariamente até 100 litros. Isso quase atende a uma banheira inteira de água. A gravidez dura 9 meses, assim como com os seres humanos. As vacas só dão leite quando tem um bezerro. Além do mugido, as vacas usam sua linguagem corporal, com a posição da cabeça, membros e cauda. Além de expressões faciais para se comunicar. Obrigado por assistir até o final. E não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para receber os vídeos em primeira mão. Até o próximo vídeo!